vida é frágil sem Jesus, o coração tende a sofrer. Há ilusões que fingem ser coisas tão boas que o mundo oferece. A emoção e o coração falam mais alto que a razão, e você não consegue ver que o final da estrada é um beco sem saída. Se a estrada da ilusão te leva sempre, acaba em rua sem saída. Não ouça a voz do coração, encontre o caminho, a verdade e a vida. Jesus Cristo, a direção que dá sentido à vida. Muito além do que podemos ver e pensamos, Ele fará por você. Dê um passo, então verás que Jesus Cristo é a única saída, a direção exata para a vida eterna, o caminho à salvação. Perder nos caminhos que levam você crer que a felicidade está em apenas uma emoção que passa, mas ao ver o que passou, fica um vazio em você e fica aí tentando encontrar uma solução, se encontra sem saída. Se a estrada da ilusão te leva sempre, acaba em rua sem saída. Não ouça a voz do coração, encontre o caminho, a verdade e a vida. Jesus Cristo, a direção que dá sentido à vida. Muito além do que podemos ver e pensamos, Ele fará por você. Dê um passo, então verás que Jesus Cristo é a única saída, a direção exata para a vida eterna, o caminho à salvação. Muito além do que podemos ver e pensamos, Ele fará por você. Dê um passo, então verás que Jesus Cristo é a única saída, a direção exata para a vida eterna, o caminho à salvação. A direção exata para a vida eterna, o caminho à salvação.